Rodovia Anchieta. Tem um patinho aqui perdido. Ó, um pato ali. Aqui não tem casa desse lado. E aqui nós estamos aqui, ó. Rodovia Anchieta, para a direita, sentido Santos. Para cá, com Bernardo. E olha a distância que está a água da coluna, da plataforma da ponte, galera. Aí, ó. Dá para passar até por debaixo. Eu não vou passar porque pode ter algum concreto ali e me ferrar o motor. E deve ter alguma amarração no meio aí. Aqui é a Anchieta. Ó. Já passei aqui várias vezes, tem conteúdo aqui gravado. Só que hoje está diferente, né, galera? Pelo fato da água muito baixa. Essa plataforma aí fica na água, lá em cima quando tá cheia. Santo! Olha lá, a Anchieta lá, ó. E aqui nós estamos na ponte da Estrada Velha de Santos, no quilômetro 34. Como é que tá isso aqui, galera? Só pedra. As pedras aparecendo. Olha aí, ó. Pedra, embarcação. Lá. Olha aqui como é que tá o negócio, galera. Ó. Aqui foi reformada essa ponte. Olha aí, ó. E aqui nós estamos no nosso barco aqui, galera. Aí é o barquinho. E a ponte tá aí, ó. Show de bola. Essa ilha assim aí, ó. Uma ilha nova que apareceu aqui, uns troncos. A represa, cada vez que vai baixando a água, a gente vai descobrindo coisas diferentes, né, galera? Ó. Como é que tá isso aqui? Show de bola. Enche, some tudo. Aqui, ó. Caramba, elas se pegaram aqui mesmo, a bagaceira aqui no chão. Tá doido, esse bicho é brabo, hein? Aqui tem muita capivara, mais um tempo aqui e esses capivaras vai ficar complicada a situação, porque não tem predador para elas. E a capivara é assim, elas reproduzem muito. Cada vez está aparecendo os bandos. Agora é bando, o casal e o monte. Futuramente isso aqui vai ficar cheio de capivara. Aí, ó. Show de bola. Nosso barquinho está aqui, né? Vai embora. O 8 HP aí de boa. A embarcação está disponível para vender. Se quiser comprar o barco, tá disponível, preço só no privado, gente. A gente não pronuncia preço aqui porque é o seguinte, não funciona. Aí tá nosso barco aí, Araújo Caiaque, nós desenrola, viu? Galera, ó, estamos passando por baixo da ponta aqui, não tem pilar não. Eu pensei que tinha alguma coisa aqui para travar esses pilar, mas não tem não. E o patinho que eu passei lá de cedo, ele tava ali, tá lá debaixo da ponta, acho que ele mora aí. Ó.
debaixo do pilar da Ponte da Anchieta, gente. Você tá doido. Qualquer dia eu vou lá no Rodoanel, que eu preciso fazer um conteúdo lá no Rodoanel assim também. Que lá dá pra entrar debaixo dos pilares. Lá no Rodoanel dá pra fazer essa mesma pegada aqui. E o pato é grande, hein? Esse pato tá morando aqui. Né, patinho? E nós vamos embora, gente. P2. Nós estamos passando debaixo da P2. Ó, o itinerário todo das pilastras. P3. A P4, P... e aí por diante. Tudo numerada. Olha, que legal, viu? Agora nós vamos embora. P4 e P6. Não sei por que pulou uma.